Tetek. Thank you.
quantos quilômetros estamos da Feré? Maior. É? Fish.
agora? Pode ser. Um isso lameiros. Tem uma força. Olha, os lameiros. É. Bem, à entrada, apesar de se for em pé, isso não adianta. Olha, nada. Tem uma força. E anda bem até. Anda, cara. Anda muito bem. Eu até joguei que não tivesse ponta, mas não. Não tem, tem. Está perfeitamente para andar aí. Foto não. Espetáculo. É, mas temos que. E ele é. Fácil manobrar, é. É o que diz o Helder, agora diz que isso é uma máquina para começar. Pois eu tenho meio que puta de uma primadeira. Muita ficha, mano. É top. É o que diz, é que vai se fartar. E ele, que é um pró. Nem ele se farta. Não, ele, pô, diz, cuidado, porque cada um é pró. Está bem, mas eu tenho 2,5 também. Assim, pega um olho. Está a ver assim uma parede, 2 metros. Eles todos, hein? Mas é uma 2,5 também. 125, 2 centros. Sim, pronto, é 2 tempos. Está assim, opa, quase não tem rampinha. Mas já dá para um gajo se divertir, foi? Sim, opa, eu não para que é mais? Para aquela classe do gajo, foi, não. Tem que pensar que aquilo não tem violência. Nem quer tomar-lhe o gosto. Não, é que é muita violência. É subir escadas deve ser a coisa mais soft que eu tenho. Pois. Isto é um futuro. Tira-se assim, olha. Está fixe, gordozinho, tudo. Não, tá top. É, aproximamos ali para comer.